passa mais devagar. O gato ficou bravo. Pessoal, a gente acaba de voltar do ato simbólico contra o presidente Jair Bolsonaro e sua negligência criminosa em relação à pandemia. Já são mais de 70 mil mortos sem que o presidente reconheça a gravidade, sem que ele adote as medidas de distanciamento social. Ele continua na mentira de que são só os governadores e os prefeitos que podem tomar essas medidas, quando ele também, segundo o próprio Supremo, pode tomar essas medidas. E praticamente 2 meses que a gente não tem ministro da Saúde no meio da pandemia. É o único país do mundo inteiro que está 2 meses sem ministro da Saúde durante uma pandemia. E a gente também foi deixar um recado bastante claro, né, para aquele gado bolsonarista que está sempre se manifestando de dia de domingo. Agora, no atual momento que o presidente Jair Bolsonaro traiu todas as suas promessas de campanha, sancionando juiz de garantia, limitando delação premiada, nomeando petista para PGR, para o Ministério da Educação, não sobrou mais nada para defender o governo Bolsonaro. Se você continua defendendo o governo, ou você está na folha de pagamento, ou você é gado. E aí, a gente toca o berrante.